A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Manebox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. Começou nesta terça-feira, dia 15 de agosto, o primeiro acampamento literário e cultural, que tem continuidade nesta quarta-feira, dia 16 de agosto, com as seguintes atrações: apresentações artísticas, projeto de saúde bucal do SESC em parceria com a Secretaria de Saúde e Secretaria de Educação. No projeto, dentistas, técnica e mascotes irão interagir com a criançada, incluindo um jogo de xadrez gigante. Haverá também contação de histórias na praça e nas escolas de educação infantil. O teatro Era Uma Vez, com contos e lendas, rococó produções artísticas e culturais. E o dia será finalizado com um sarau na Escola Patrício. Venha participar desse evento que está encantando crianças e adultos. Música.